Tá nervosinho? Tá? Tá nervosinho? Isso aqui é um Cabostex! Uau! Bom, pessoal, aqui é o Dr. Reclama e hoje no quadro do canal Dr. Reclama Tutoriais vamos falar a respeito de várias ferramentas que são interessantes aí para você ter na sua manutenção de celulares, tá? E eu quero mostrar isso aqui que chegou para mim, tá? Que é uma ventosa, mas essa ventosa aqui não é bem uma ventosa comum, tá? Eu vou mostrar para vocês a diferença de uma ventosa comum, tá? Isso aqui é uma ventosa daquelas bem bagaceirinhas que você ganha nos kits de ferramenta. Quebra um galho? Quebra um galho, tá? Então eu quero mostrar para vocês essa ventosa aqui que eu comprei no Mercado Livre, tá? Da Yaxon. Ela é muito boa mesmo, tá? Essa é a ventosa que considerada profissional, ó. Vou abrir aqui. Cara, olha isso daqui. Meu, a impressão que dá é que ela é feita de pneu de caminhão. É uma borracha, parece que é usada, ó, tá? Mas eu pensei, caraca, o que eu vou fazer com essa borracha que é usada isso aqui, cara? Parece usado. Mas eu queria mostrar pra vocês a utilidade dessa ventosa aqui, olha aqui, ó. Colocou aqui, você dobrou aqui, velho, ó. Ela tem um excelente poder de sucção, ó. Tá. Claro, aqui, ó, essa tela tá toda quebrada, tá? Mas vamos fazer aqui um exemplo aqui. Na verdade, pessoal, a tela quebrada, você não vai precisar usar a ventosa, porque você não vai estar preocupado se ela vai quebrar. Então, você vai ali e quebra ela. Agora, uma tela nova, ó. Tá vendo? Olha aqui. Cara, eu tô fazendo força, tá? E ela não solta. Então, o que acontece, pessoal? Tá? Essa ventosa aqui, no caso, eu vou pegar um outro celular aqui pra mostrar pra vocês, ó. Ó. Tá? Vamos dizer, você quer tirar a tampa. Os celulares novos agora tem aquela tampa de vidro, né? Você quer tirar aquela tampa ali, ó. Ó. Tá vendo? Bom, então continuando, pessoal, olha aqui, ó. Essa ventosa aqui, ó, é muito show de bola. Era o que estava faltando, tá? Porque qual a moral da ventosa, cara? Qual a moral que você usa a ventosa? Você usa a ventosa para tirar uma tampa traseira de um celular que abre por trás, aquela tampa de vidro, tá? Então ela não vai estar quebrada. Se ela tiver quebrada, não tem moral de você estar usando a ventosa, porque ela está quebrada, aí você tira e termina de quebrar ela, tá? Mas se ela não estiver quebrada, você usa essa ventosa aqui, que tem um poder muito bom. E esse aparelho aqui é curvo, tá? Num aparelho reto, ela tem uma aderência 100%. Olha aqui, ó. Isso aqui é uma tela de um celular, ó, tá? Ó. Não tá quebrada. Observem que ela não tá aqui, ó. Tá quebrada, mas não no meio, ó. Tá quebrada aqui nas pontas. Ó. Tem um trincadinho. Olha. Tá vendo? Ó. Você dá uma lubrificadinha, ó. Ó. Ó lá. Ó. Tá vendo? Só quebrando pra sair, ó. Tem uma sucção muito boa, cara. Muito boa mesmo, ó. Terminei de quebrar a tela. A tela já tava quebrada, quebrei mais agora ainda forçando. Entendeu? Então, pessoal, isso aqui é uma excelente ferramenta, tá? Comprei no Mercado Livre. Da Yaxon, tá? Paguei R$25 com taxa de entrega, saiu a R$40. Tá. Excelente ventosa, uma ventosa profissional, nem se compara com as ventosas que não são profissionais, né? Ó, ventosa que não é profissional aqui, ó, você força, sai. Essa aqui não, ó. Lá. Ó, tá vendo? Não sai. Não vou forçar para não demolir a tela do aparelho. Pra você entender qual é que é a moral da história. Tirei. Entendeu? Então, pessoal, essa ventosa aqui da Yaxon, muito boa, uma ventosa profissional, né?
Para quem tá tirando aí, eu tô sempre abrindo o celular, tirando tampa de celular. É uma excelente ferramenta, tá? Vou ver se eu consigo aqui, boto o link na descrição do vídeo aí, tá? Outra coisa que eu aconselho vocês é comprar esses kits aqui, ó, de sargento. Esses kitzinhos de sargento aqui, ó, são muito bons, principalmente quando você vai trocar uma tela aí, pessoal. Trocou a tela, você não vai poder estar apertando ali, você utiliza os sargentos, ó. Para... E são baratíssimos esses sargentos aqui, tá? Ó, depois de secado, 24 horas, ó, secou a tela do cliente. A bateria morreu, tá sem bateria. Acho que eu deixei ligado. Mas olha aí, telinha zerada. Troquei a tela ontem, tá? Olha aí. E usei esses sargentos aqui. Também tem no Mercado Livre, deve estar uns 10, 15 reais o jogo com 4, se eu não me engano. Eu uso dois jogos aqui, eu uso 8, tá? E tá de bom tamanho pra mim. Mas é isso aí, pessoal. Aqui é o Doutor Reclama, né? Aí, ó, ventosa e sargentos pro pessoal usar na manutenção aí, tá? Uma dica legal, vou deixar o link aí para quem quiser. Thank you.